O apito acabou, pode explodir de alegria. Alô, alô, próxima divisão, eu tô chegando. Esse sempre foi o grande objetivo do clube desde o início. E hoje eles podem finalmente celebrar essa promoção para a divisão de cima. Agora o desafio é se preparar forte para competir de igual para igual com os adversários da divisão de cima. Mount. Gol! Gol! Ele estava livre, era só empurrar pro gol. Que chance para desempatar! Eles vão descendo, vão avançando. Gol! Vem, bola rápida. Chegou a bola, chance. Pegou, vem rebote. Gol!